Vereador é homem, né? É. E as mulheres o quê? Vereadeira. Hã? Vereadeira. Joãozinho, tu gosta de política? Eu gosto. Adoro. Que é isso, Joãozinho? Ah, se eu fosse um prefeito, eu ia trabalhar bonito. É É uma mesmo? pessoa para nunca perder. Por que que você não se candidata? Mas eu sou analfabeto. Ah. Não adianta. E eu não passo no juízo. Não passa onde? No juízo lá, ué. Você acha que se você fosse candidato, o povo votava em você? Votava garantido. Hã? Garantido. Você ganhava estourado? Porra, a cafira. Que é isso, Joãozinho? Todo mundo E tem a um. prefeitura ia ser do povo, não minha. Oh, que isso? Olha, parabéns! Do povo, não minha, do povo. Vocês vão falar, agora não está tendo dinheiro, calma. Vai ser arrumado, e ir arrumando pouco a pouco, até chegar lá. O que você ia fazer para a educação? Ah, educação, ensinar os outros, explicar os outros, para um considerar o outro, né? Amar os uns outros, né? É, ué. Ter mais carinho com os uns outros, com as crianças, com os adultos, os velhos. Então, esse é o seu plano de governo para educação É, ué. É. e para a área da saúde. Saúde, pelejar ali para ter mais saúde, a turma ter mais saúde. É? É, ué. Você ia gastar mesmo na área É, da não, é, saúde? o dinheiro era para plantar no povo. É na saúde, é na estrada, né? Na Não, doença, na saúde. peraí. A estrada também faz parte, porque a ambulância Mas não passa. eu tenho que arrumar a bala dali, eu tenho uma cagada de estrada, não passa, né? Ela não passa, como é que vai fazer? Se doer uma pessoa, como é? Quem carrega o outro na cacunda. Naquela buracada doida, não passa carro ali. Não tem Como é? carro. Não tem jeito Então nenhum. não passa. Não, não tem Então você aonde. investir nisso aí, né? É, vergonha pra quem? Aí já. Cultura. O que você vai fazer para cultura? Aí estudar para melhorar mais. O quê? E estudar para melhorar mais para o povo. A cultura. Cultura? Pois é, É. para melhorar mais. O que você ia colocar de novo na cultura? Não, tudo quanto há. Ter de bom para o povo e a tentar. Entendi. Para mim nunca sair. Falar, Entendi. não, esse é o João mesmo. Mas você Esse. tem algum projeto especial para a cultura? Não, não tem, mas aí é tentar estudar, né? Para melhorar para o povo, né? É, ué. Eu entendi. E É. a infraestrutura? Gostou, como é? Qual é o seu projeto para a infraestrutura do município? Aí, estudar mesmo para melhorar mais. A infraestrutura? É, ó. Hã? Para melhorar mais. Ia ter investimento na E infraestrutura? até, ué. O que você ia fazer? É muita coisa boa. Hã? Muita coisa boa pro povo. O que faz parte da infraestrutura, você sabe? Ah, muita coisa, né? Fala alguma pra gente? Ah, a pessoa puxando, mas aí une as pessoas e ajudando mais. Né? Coisa mais melhor pro povo. É muito bom isso, hein? É, olha. Salário do prefeito, como que ia ser? No meu Se você salário, fosse prefeito. se eu fosse prefeito, eu não queria nenhum tostão do salário. Não? Não. Eu já estava perto para aposentar mesmo. Ah, O meu você. aposento dava para mim comer e beber, sossegado. Aí o Então, dinheiro da prefeitura é só para ajudar o povo. Aí, irmão, é. salário você fazer o quê com ele? O meu salário é de eu comer e beber, Da né? aposentadoria, É, da né? O salário aposentadoria. mínimo. É, agora o Quanto que salário. é o salário mínimo? Acho que é 1.400. Dá para chegar, né? É, dá para É chegar. pouco demais, hein? Não, mas fazer o quê? Acabou. É pouco E é demais. muita gente Quanto aposentada. você acha que um prefeito merece ganhar? Tinha que ganhar um salário só, para ajudar os outros. Ele ganha 30 salários, 20 salários. É muito Eu dinheiro. ouvi falar que é 20 mil, É muito dinheiro. 15 mil, 12 mil é muito dinheiro. Porque Ele no. ganha um salário à toa, tá bom, mano. Não faz nada, E né? quanto pobre teve passando fome lá? É verdade. Ô, Joãozinho, Escorrer a estrada, correr neve. já que você gosta tanto de política assim, a política é o seguinte: na cidade tem prefeito e tem mais o quê? Tem o vice, tem o prefeito. O vice e o É o vice prefeito. e o prefeito. É os dois cabeceiros para puxar. Isso. Agora o vereador vai com o prefeito e com o vice Tem para um ver o que vai vereador. fazer. Vereador é homem, né? É. E as mulheres o quê? Vereadeira. Hã? Vereadeira. Vereadeira. É. Aqui em Santa Bárbara tem alguma vereadeira? É, mãe.
A mulher de Santa Cátia é variadeira, acho que tem uma outra que é variadeira também. Ah, é? É. É uma só? É uma só? Ah, ah, ela é vereadeira? É. Vereadeira? É. Ó, oh, rapaz. E por que que você também não pode ser um vereador? Eu sou um alfabeto. O juiz lá não aceita eu passar. Ah, nem para vereador? Não. Nem para vereador. O juiz não passa eu. Não passa? Quem é um alfabeto fraco, não. Não passa. Às vezes passa um mentiroso lá. Às vezes que tem leitura, não faz nada. Passa ele. E um coitado, às vezes, precisa... Olha o erro ali, para cobrar e não passa. E nem esse não entra, não, não né? Passa, não passa, não. Mas ainda dá tempo de você estudar. Não. Né? Dá para você estudar ainda. Ah, não. Hã? Vou ficar igual eu mesmo. Você podia estudar e, de repente, se candidatar não. A prefeito. Não, já estou velho. Demais. Você pode fazer tudo isso aí que você falou, né, ô, é. Joãozinho? Né? Vamos ver, se trocar lá, veja. Quem sabe tem uma obra para nós. Ah, como assim? Às vezes eles resolvem com um Mobral para nós, aí não estuda à noite. Para estudar à noite? É, ué. Pois é, ué. Você ainda pode se tornar um prefeito. É. Aí vai chegando arranconês, né, Geraldinho? Como assim? Como assim? Vai chegando de leve assim, eu combinando com o povo. Ah. Vai chegando, passa o pé por cima, vá, não, aí que sou prefeito. Quem manda é eu. É, ué. Pronto, ó. Aqui, prefeitura é do centro. Como é que você vai contratar as pessoas, por exemplo? Para trabalhar, como é que você vai fazer a seleção das pessoas? Ah, sempre trabalhar na prefeitura? É. Não, o que está lá, fica lá. Ela não vai mandar ninguém embora? Não. Agora, se aposentou, ele é obrigado a ir embora, põe um que não é aposentado. E vamos supor, se eu sou aposentado, eu vou trabalhar na prefeitura, para que eu tenha dois salários? Estou tirando a força do outro coitado lá, ó. Já teria meu voto. É, aí eu tenho que pôr outro. Eu já voto em você. É, eu tinha que pôr outro. E não é aposentado. É, ué. Aposentou, pronto. Acabou. É para fazer os biquinhos lá para rua. Mas não trabalhar na prefeitura. Uhum. É, ué. Por exemplo, se o cara chegar lá para trabalhar de encarregado, você vai fazer uma entrevista com ele, o que, que você vai procurar saber dele para ser encarregado? Se ele é aposentado, se ele trabalha bem, experimenta aí 30 dias como é que ele está fazendo as coisas direito, né? Não pode fazer nada errado. Né? E se por acaso ele for alguém que o vereador indicou? Se o vereador chegar para você e falar assim, ô prefeito, você vai ter que botar isso aqui, porque quem está indicando sou eu. Não, eu não posso aceitar. Olha. Eu tenho que olhar aquilo que é certo, que é bom para o povo. Não, é mesmo? Não para o outro. O vereador vai mandar? Não. Ele vai fazer o pedido. Uma estrada. Um remédio, uma doença, uma ambulância. Todo isso é obrigado a fazer. Né? Agora, o prefeito, o vereador, ele não vai mandar o prefeito. O prefeito tem que olhar aquilo que é errado, tudo, cortar tudo que é errado. E seguir aquilo que é certinho. Mas tem vereador que manda. Pois é, mas tem vereador que manda, que já é combinado com o prefeito. Pois é, ué, aí tá chega combinado. Lá e fala assim... Aí ele vai fazendo... Do jeito que eles querem. Coloca minha prima para trabalhar. Aí, às vezes, a pessoa não sabe nem fazer o serviço. Não, tem que olhar se ela sabe ou não. Se ela não saber, tem que estudar, aprender primeiro, para depois fechar na prefeitura. Se você for prefeito, você não vai dar moleza. Não, não. De jeito nenhum. Não dá moleza mesmo. Não, não. Eu chego e falo, ó, precisou de mim, eu tô aqui. Ó, tá aqui, eu sei de que manda a prefeitura. Se eu tô aqui, agradeço vocês. E se chegar, por exemplo, alguém lá para trabalhar de motorista, como é que você vai fazer o teste? Tem que olhar se ele serve para motorista ou não. Como é que você vai saber disso? Tem que experimentar 30 dias. Tem que experimentar 30 dias. Se ele serve para trabalhar ou não. Tem educação para o doente. Tem educação das pessoas que estão carregando as pessoas. Entender ele direitinho, não é? Por exemplo, vamos supor que o cara é muito bom trabalhador, dirige muito bem, tem educação com as pessoas, mas ele não tem habilitação. Ele tem que estudar e tirar. Ele tem que estudar. Você vai dar um tempo para ele tirar? Tem que tirar. Você põe ele para trabalhar um tempo e dá um tempo? Como é que é? Dá um tempo e ele vai trabalhar nos 30 dias e vai tentar tirar a carteira. Entendi. Tá certo. É. Tá certo. Você vai chegar para ele e falar assim, você vai entrar aqui para trabalhar, né? É. Mas... Você tem a carteira, você tem agora, você vai trabalhar 30 dias aqui, no outro serviço.
Ah, é isso, não vai dirigir, não? Não, não pode. Ele não tem carteira. Ele não pode. Ele vai trabalhar no serviço. Eu pensei que você manda ele dirigir. Não, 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 não pode não, né, Josi? Aí é crime, né, Josi? É. Aí é crime. A gente tira, né? Ô, Joãozinho, eu imagino o seguinte, se você fosse candidato a prefeito, então, de Santa Bárbara do Tuguri... Porque não adianta. Como é que você ia fazer... Como é que você ia fazer no comício para pedir para as pessoas votarem em você? Você é bom de microfone? Eu sou. Hã? Eu vou. Pede aí, então, os votos das pessoas. Vamos, como não, você ia fazer? Não, não, não. Ah, só uma brincadeira, não, né, Joãozinho? Eu sei tentar. Faz uma brincadeira aí. Vamos supor que você tem que convencer nós a votar em você. O que, que você pode fazer aí? Eu ia chegar perto da turma, conversar com eles tudinho. Ó, gente, vamos unir. E vocês não vão arrepender, não. Olha só. Vocês não vão arrepender. A prefeitura vai ser dos seis. Não é minha. E nem de vereador não é. E nem de vice. Vocês vão colocar nós. Nós vamos tentar fazer o tudo, tiver nosso alcance, mas de verdade, não palhaçada. Para mim nunca sair, nem ouvir sair. O vereador que quer maiar firme, de lado a lado, não vamos sair, não. Agora, sai um. Se eu, vamos supor, 8 anos, que eu comando 8 anos, eu tenho que arrumar uma pessoa boa para ficar os 4 anos, para no outros 4 anos eu entro também. Não passo por traíra, não. Entendi. E se eu for traíra, depois vai me derrubar. É verdade. Vai me derrubar e vai judiar com o povo. Não pode fazer isso, não. Não pode. Não, tem que ser de confiança. Ô, Joãozinho, então você em cima do palanque, falando, meu povo... E minha pova. É. Como é que fala aí pra gente? É meu povo e minhas irmãs, meus irmãos. Vamos unir. Não, mas aí você tem que falar. Que legal, hein? Que legal. Como é que é, então? Vamos meus lá. Irmãos, você chegou, minhas irmãs. Você chegou na comunidade. Fala aí, fala aí. Ó, meus irmãos, minhas irmãs. Me ajuda aqui pra ajudar vocês. Vamos maiar firme. Sem o voto de vocês, eu não sou eleito. Mas eu sei que não vai arrepender, não. E tem que dar palavra e tem que cumprir. Eu vou tapar o buraco. É. Vou tampar os buracos. É, vou arrumar tudo direitinho. Junto com vocês e vocês unidos comigo. Onde tiver buraco, vocês me chamam que eu vou lá tampar. É, vou tampando os buracos. Vou tampando os buracos. Vai tampando os buracos. É. Né? E ajudar vocês. Isso aí você vai fazer, né? É. Ah, mas não adianta não. A gente é uma família. Tem tanta coisa que dá para fazer, não dá? É. Não dá para você trazer a praia aqui para Santa Bárbara? É, dá. Hã? Dá, juntar a turma daqui dali. Mas não adianta. Dá para trazer a praia em Santa Bárbara? Dá, ué. Que legal. Ué. Como é que você faria isso? Hã? Como é que a você praia? É. Vai atrás do povo, faz uma represa. Hã? Boa, né, Gerardinho? Ali o rio passa dentro da cidade, faz aqui a praia boa. Oh. Compra aquele tal lá assim, por conta do estado, faz uma praia boa, água, vai lá e vem cá. Oh, que beleza. É, o rio é grande, né? A mulherada tudo curtindo. Todo dia, gente. A mulherada tudo curtindo, as crianças. É, não é verdade? É, vai ser uma beleza. Vai, dá pra fazer churrasco pro povo. Oh, que isso. Faz isso também? Faz, Vai ser eleito, viu? É. Ah, mas não adianta, o juiz não aceita eu não, né? É? Sou um alfabeto, Nossa Senhora, eu chegar lá, Luiz falando, né, que é isso, vai passar a mão na enxada, vai capinar lá, você. Tô doido.